Vocês já estão fazendo mecânica na nova loja? Estamos sim. Inclusive tem um Onix aqui, tá fazendo mecânica com a gente, vai trocar correia, esticador, correia PolyV e mais algumas coisas, filtro, óleo, homocinética, enfim. Já estamos fazendo mecânica aqui, tá? Então, caso você tenha interesse em resolver os problemas do seu carro relacionados à mecânica, é só chamar a gente aqui embaixo, tá? Que a gente está fazendo esse tipo de serviço já, tá bom? Inclusive tem alguns carros na fila aqui, tô mostrando pra vocês, mas já tem esses 4 aqui na fila, essa EcoSport também, e aquele Ford Ka que a gente vai ter que fazer depois. Então tem alguns carrinhos já pra gente resolver.